Aí, esse é o Mandelão da 011, o melhor canal de Mandelão. O DJ RBC, o moleque rouba a cena. 1, 2, 3, testando. No baile do casarão, é na onde que ela joga. No baile do Elipa, é na onde que ela joga. O DJ RBC. Sula, caçula, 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 vai piranha, vai piranha, o baile do casarão. Joga, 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 joga essa moça da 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 essa moça